Bom dia, que a graça e a paz de Jesus esteja sobre a tua casa nessa manhã e mais um devocional sendo mais parecido com Cristo. Nessa manhã eu quero trazer um texto que está no livro de João, no capítulo 14, versículo 6, que diz o seguinte: E respondeu-lhe Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Jesus estava querendo explicar para todo aquele povo, para os seus discípulos, para as pessoas que estavam rodeando ele, que não existia outro caminho para a salvação, não existia um outro caminho para se chegar ao colo de Deus, senão por ele, porque ele é o caminho. Sabe quantos caminhos nós temos entrado, ou por quantos caminhos nós temos caminhado, nós temos andado, que não tem levado a gente a lugar nenhum, muito pelo contrário, tem feito a gente andar em círculos, ou às vezes feito a gente retornar ao local de origem de uma dor ou de um sofrimento, porque a gente não busca o caminho correto. Às vezes a gente está andando no carro e o GPS, que a gente às vezes tem algumas cidades que a gente não conhece, a gente coloca no GPS a localização e o GPS nos leva certinho, mas tem momentos em que a gente erra a rota, a gente pensa que tem que entrar na primeira rua e aí a gente se confunde com o GPS, a gente entra na primeira, mas na verdade era a segunda, e o GPS ele faz o quê? O GPS ele tenta nos colocar de volta. Ele tenta a todo momento dizer: faça um retorno, entre em tal rua e faça o retorno para poder chegar até no destino que você quer. Só que se a gente não tiver um GPS, se a gente não tiver uma vida ligada a Cristo, ligada a Deus, se nós não tivermos uma vida constante com o Espírito Santo, uma vida constante com Deus, vai ser difícil ele nos colocar numa rota, porque nós vamos estar ouvindo tudo ao nosso redor. Eu lembro que quando aconteceu isso pela primeira vez no GPS, que a gente estava eu e minha esposa no carro, e o GPS pediu para gente, para eu entrar numa rota. A gente estava indo para o Rio Grande do Sul, ministrar na cidade do Rio Grande, e o GPS pediu para nós entrarmos numa rua. E ela falando para mim, tentando me ajudar, e fez eu entrar numa rua errada. E aí nisso eu discuti, ela discutiu, a gente ficou, e ninguém ouviu o GPS. Ficamos os dois caminhando com o carro, os dois andando de carro, e ninguém ouviu o que o GPS estava falando. E o GPS teimando: entra em tal rua, entra em tal rua. E eu e ela discutindo para ver quem estava certo, quem tinha errado, por que que nós erramos, ao invés de a gente silenciar as vozes e ouvir aquilo que estava dando direcionamento para nós naquele momento, que faria nós chegarmos no destino certo. E a nossa vida muitas vezes está assim. Por isso que Jesus falou: cara, eu sou o caminho. Sabe, para de ouvir tudo o que está acontecendo, silencia as vozes e dê ouvido ao que o GPS do teu coração, que está ligado ao meu Pai, está dizendo para você. Observa aquilo que eu estou te falando, para de dar ouvido a tudo que estão falando ao teu redor e começa a dar ouvido para mim. Então, nessa manhã, comece a dar ouvidos ao que o Senhor tem falado, porque Ele é o teu GPS, Ele é o teu guia, Ele é aquele que te direciona, que te dá o destino certo. Se você silenciar todas as vozes, você vai entender que Ele é o caminho. E que só há uma verdade, porque às vezes a gente tenta buscar verdades em todos os lugares. Tem pessoas que vão, que quando vem fazer consulta comigo na parte da psicologia, eu pergunto: você já fez terapia? Ah, já fiz 3, 4 vezes. Ah, com quem você fez? Ah, fiz com fulano, fiz com Beltrano, fiz com ciclano, mas por que desistiu? Ah, porque eu não estava me adaptando. E aí você vai entrar mais profundo, você vai entender que não era a adaptação que estava faltando, é porque o outro profissional falou algumas verdades que doeram. Falou algumas verdades que ele não gostou de ouvir. E aí ele tenta pular de galho em galho, ele tenta ir de profissional em profissional, até que algum profissional fale aquilo que ele quer ouvir e não aquilo que ele precisa. Por isso que Jesus fala: cara, eu sou a verdade, eu vou te falar as verdades. Eu sou aquele que comigo não tem meia verdade, comigo não tem meio termo, comigo é ou não é, sim sim ou não não. Eu não vou te colocar em outro caminho, eu vou te falar aquilo que você precisa ouvir. Então ele é o caminho, ele é a verdade, e só assim nós podemos chegar na vida, ou seja, nós podemos respirar a vida eterna, nós podemos ter uma vida plena, uma vida de alegria, uma vida de paz. Sérgio, por que que é tão difícil alguns lugares para mim? Por que que é tão difícil eu entender isso? Porque você continua dando ouvidos a todas as outras vozes que estão tentando te fazer sair de um lugar de origem. Ou seja, você está dando ouvido a todas as vozes que estão fazendo você se desviar de um propósito. E aí você não consegue ver ou ouvir verdades, porque tudo vai doer, tudo dói. Tudo para você é lamento, tudo para você é pranto, tudo para você é dor, é sofrimento, quando na verdade, se você estivesse ouvindo a voz do Senhor,
ouvindo as verdades que Ele tem para falar a teu respeito, você ia entender que é muito mais fácil dessa forma nós temos uma vida plena. Então que nessa manhã você comece a dar ouvidos ao que o Senhor tem para falar e aceite as verdades que Ele tem a teu respeito para que você possa ter uma vida plena e de paz aqui na terra, em nome de Jesus. Amém? Feche os teus olhos na sua casa, eu gostaria que você orasse. Eu gostaria que você orasse pela sua vida financeira, que você orasse pela sua casa, pelo seu trabalho, pela prosperidade no seu lar, pela sua vida, pela sua saúde, pelos teus filhos, pela sua esposa, pelo teu patrão, pelos teus inimigos, ore por eles. Amém? Faça isso nessa manhã, aproveite esse momento que você tem nesse devocional para colocar em prática aquilo que você tem aprendido com a gente aqui, aquilo que você tem aprendido com o Espírito Santo. Amém? Que o Senhor possa te abençoar e Ele possa colocar sobre a tua casa a mão dEle cuidando de você, para que você possa manifestar o amor dEle com mansidão, com paz, com graça, com amabilidade no dia de hoje, em nome de Jesus. Amém? Tenha um ótimo dia, que Deus te abençoe.